Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcelo Pontes aqui fazendo mais um vídeo de novidade. E galera, o canal do Kuga Channel, os embaixadores, assim digamos, do Free Fire da Indonésia e da Tailândia, postaram agora há pouco um vídeo mostrando já o novo passe de Elite. Inclusive eles compraram, mostraram lá em detalhes. Eu vou trazer para vocês aqui o vídeo, já tá aqui no ponto. A gente vai comentar aqui a respeito do vídeo, tá? Deixa eu pôr aqui, ó, já tá aqui, ó, esse é o vídeo, tá? Que eles fizeram, eu vou baixar aqui o volume dele, deixar aqui, e a gente vai falar aqui a respeito desse vídeo, mano. Eles mostraram aqui, ó, a abertura, você tá vendo aqui, ó, cara, muito da hora. Vocês viram aqui, ó, tem uma granada aqui, deixa eu adiantar aqui, pronto aqui, ó, ela vai lançar uma granada, mano. É aquela granada, essa granada já veio, né, aí em alguns servidores já teve essa granada, mas eu acho que agora vai chegar legal aqui pro Brasil, tá, essa granada aí que a gente tinha visto. E a Pantera, mano, essa Pantera tá grandona, cara. E notem que aqui tem a CG-15 de novo, hein? Tem a CG-15 de novo. Será que vai ter algum modo tipo de caça pra gente caçar? Essa é a abertura do passe, vocês viram aí? Muito da hora, né? Ela encarando a Pantera. Aqui ela tem aqui umas granadas aqui embaixo, ó. Pelo visto vai ter uma skin da Crossbow, né? Que tá diferente. A CG-15 ali, talvez esteja... A minha ideia é que talvez tenha um modo diferente de jogo onde seja para você caçar a Pantera, mas só que essa Pantera tá bem grande, cara. O que eu acho um pouco de diferente, né? Vamos adiantar aqui mais e lá para eles aqui, ó, o preço veio 1000 diamantes. Vamos ver aqui, ó, mais para frente aqui, vamos ver o que, é que ele mostra aqui. Cara, se você quiser ver o vídeo completo desse eles mostrando aqui o passe de Elite, eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Ó, ele comprou. Quando ele comprou aqui, ele já ganhou aqui então a mochila, 3 comidas do pet, o diamante, né? É aqui o um token de recompensa, né? E o banner ali do que tem tipo um pandazinho ali. Pois é, pessoal, se você quiser ver o vídeo completo, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? Vamos ver aqui, aqui ele vai dar um ok aqui, equipado. E aqui a hora que ele ganhou aqui, aí ó, ganhou a skin feminina, mano. Ele já abriu, ó, congratulations. Ganhou a parte de cima, a parte de baixo, a skin feminina. Não gostei dessa skin, achei ela meio, sei lá, bicho, não tá bonita não, mano. Acho que a Garena nesse ponto aí, ela errou feio nessa skin. Deixa eu adiantar mais aqui o que tem aqui. Fragmentos, a camisa ali no gratuito. E a skin da XM8. Acho que essa é a primeira skin que a XM8 vai ter, né? A XM8 não tinha nenhuma skin e agora vai ter a skin. Vamos ver o que mais que vem. A camisa ali da... o banner. E a skin também aqui, tem outra skin aqui, que é a skin da... A skin da WM, entendeu? É Hunter Eyes, olho do caçador, né? Aí vem aqui um bannerzinho também. A prancha, olha o detalhe da prancha, cara. Ficou muito da hora, hein? Essa prancha ficou show. E isso aqui, mano, que é o mais interessante que eu acho de todo esse passe, que é esse emote, que é o Batalha de Dança, né? O cara meio que dá uma giratória, faz um... uma estrelinha e dá um mortal para trás, mano. Muito da hora. Aí vem os tickets e por último aqui a skin. Ah, não, tá vindo uma outra mochila aqui, né? Que é para quem não comprar o passe, só fazer o gratuito para ganhar essa mochila. Essa mochila, cara, eu acho que ela deveria estar no passe de Elite, que eu achei ela muito bonita. Mas pelo menos, né, velho? Quem não conseguir comprar vai ganhar essa super mochila aí. Cara, eu achei essa mochila muito bonita. A level 1 dela tá mais bonito, eu acho que o level 2, tá? O level 1, aí o level 2, ela meio robótica, ela vai se transformando, né, num robô. E agora o level 3, já grandão, mano. Vamos ver aqui, aí aqui a hora que pegou aqui a skin. Essa skin eu não gostei, cara, eu achei ela muito, sei lá, cara. Comenta aqui embaixo o que você achou a respeito dessa skin. Bem, e aqui ele mostra aqui as missões que vão ter, né? Então, a primeira missão é matar 35 jogadores no modo ranqueado, andar 19 km, correr, aliás, né, futebol, andar 19 km no modo clássico, em qualquer modo usar granada para matar 8 jogadores, usar 15 caixas de repara de colete, né, 15 caixas, toolbox aqui, ó. Não, toolbox, a caixa de reparo de colete, e em qualquer modo usar o Andrew e matar 25 jogadores, defeat, para, não sei se é matar ou se é dar dano em 25 jogadores, mano. E aqui no veterano tem, no modo clássico, usar 5 kit médico,
matar 20 jogadores com sniper. No modo ranqueado, squad de 4 em ranqueado. Em modo, ó, no modo ranqueado, squad, matar 28. Em qualquer modo, usar o level 4 mochilão. Eu acho que é aquele gogumelo, né? Level 4, você tem que usar. Ó. Em qualquer modo, usar o durante 10 partidas. Não sei bem o que é isso, não. A gente tem que esperar quando sair em português, né? Matar 20 jogadores com a... com HS, né? Headshot, no modo de rifle de assalto, mano, né? Então, galera, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo o que você achou desse novo passe de Elite, se você vai comprar, se não vai, beleza? É isso aí, galera. Curte o vídeo, compartilha. Se não for inscrito, se inscreve, ativa as notificações para você não perder os próximos vídeos. Eu sou Marcela Pontes, fiquem todos com Deus e fui!